O foco seria ali onde está a acontecer o desfile, mas está virado aqui para mim. Se calhar deve ser por causa da Magoga. Pois é um evento super diferente. Hoje vamos apreciar um desfile de moda, na qual vamos destacar este bem precioso. Afinal de contas, para além de estarmos bem alimentados, gostamos de estar bem vestidos. Sou o Arco-Íris para mostrar isso. Fiquem em nossa companhia. Nós vivemos num país que tudo é padronizado e percebemos que a moda tem sido esquecido, né? Como em outros países a moda já é mais diversificada. Então pensamos nós em realizarmos este evento olhando pelo público. Quer dizer que a missão deste evento, além da diversidade, é de podermos agradar o nosso público com esse lanche da moda que é a Magoga. Isso quer dizer que depois de nós acompanharmos um show de moda, vamos ter um lanchinho e vai servir Magoga. Certo. Em que até já começamos a servir a Magoga. Esta é uma ideia fantástica de dois jovens que muito têm feito pela moda. Sim, é uma boa fantástica, gostei. E também, se puder, vou continuar a apreciar e se eu quiser vou me inscrever também. Juntamos dois conceitos, que é comida e tendência, né? Estamos a juntar, tanto é que trouxemos um dos estilistas da província do Zaire também que veio para trazer aquilo que é o conceito da indumentária da província do Zaire, propriamente Baza Congo. E a comida veio, como dizia, para poder diversificar o novo conceito, que é a comida e desfio. Nesse caso, primamos com a Magoga. E já provou a Magoga? Já, na verdade, foi muito bom. Olha, agora fiquei baralhado. Afinal de contas, o convite foi aceito assim de coração pela Magoga ou para mostrar o que é a moda? Não, na verdade foi para mostrar o que é a moda, porque até nem contava que haveria Magoga. A Magoga foi uma surpresa e valeu a pena. É muito bom, não é, termos um espaço bonito como este e um evento também excelente. Exatamente, é muito bom e dá mais oportunidade às pessoas participarem e aproveitar esse bom momento. O percurso de Benguela até aqui para participar desta atividade foi com ansiedade ou estiveste calmo? De princípio foi com ansiedade, sabendo do tema da atividade, foi uma surpresa para mim. E o tema chamou a atenção, não é? Esta moda com Magoga. Muita atenção. Quantas Magogas comeu? Olha, na verdade comi uma. De momento ainda comi uma Magoga, uma ainda. O que é que mais está a te agradar? O evento, a Magoga? Eu sei que são as duas coisas. Primeiramente gostei do espaço logo que eu entrei, gostei mesmo, está bem organizado. Já comeste quantas Magogas? Tantas.